Fala aí, galera. Jorlantina parada mais um dia. E não é qualquer dia. Primeiro que é back day. E back day sempre tem, né? Sempre tem emoção, várias emoções, né? O Rodrigo já tá ligado, ele gosta. Hoje, um pouquinho mais tarde do nosso horário, já são 2 horas. Mas é um horário especial. E por que que é especial? Porque hoje eu tenho um convidado que é um amigo, é um atleta, é pró, que vai dar a honra de treinar com a gente hoje aqui, fazer uma boa participação. E eu vou apresentar, mas você já conhece, eu tenho certeza disso. Que é o... Selva! E aí, monstro? Top, uma top. Honra, uma honra estar aqui. É o que eu falo pra rapaziada. Eu sou privilegiado. Cada treino com essa lenda aqui, cada encontro, né? A viagem, a resenha, pra mim é um presente. Porque tudo que ele fala eu fico absorvendo e guardando. E hoje eu tenho certeza que não vai ser diferente. Ah, não, sempre. Back day. Daquele jeito. Estilo Aldeia. Hoje peguei emprestado com o mestre Johan, né? Mas no próximo vídeo ele vai estar com a gente também, com certeza. Então, espero que possa agregar aí um pouco no seu treino também hoje, né? Basicamente, a gente vai manter, né, o mesmo ritmo dos outros treinos, né? Mais ou menos a mesma série. Vocês que vêm acompanhando, eu venho mesclando por conta das viagens também, tenho viajado bastante. Porque assim, eu expliquei pra galera que eu tiro 2 dias para fazer dorsal, um dia só de puxada, um dia só de remada. Só que como tem essa conturbação das viagens, às vezes eu tenho que fazer tudo num treino só. Então eu vou englobando, tipo, aí faço 3, 4 de puxada, ou e 3 remadas, ou vice-versa, entendeu? Eu vou vendo o volume de treino de acordo com a minha necessidade, tanto do dia e tanto do físico também, né? Quer falar um pouco de como é que é o teu treino com o mestre lá? Ó, meu treino com o mestre, ultimamente, a gente tem feito priorizando essa parte aqui da... Do grande dorsal, né? Que a gente precisa criar essa expansão, que isso vai dar uma harmonia melhor no shape. Graças a Deus a gente está conseguindo bastante resultado aí com os treinos que ele está fazendo. Então fazendo bastante puxada aberta e tudo mais, mas também sempre prisando aí pelas remadas também, para encaroçar, ter aquela espessura da dorsal. Top. É, eu deixo sempre nas mãos do mestre, né? Eu falo, eu sou um aprendiz. O que ele passa eu faço, o que você passa eu vou fazer também e vou absorver tudo. Não, legal, vamos pra cima. Então, como foi o treino das meninas, né, tipo, tentando dar prioridade também, que nem foi o treino da Mandinha, né, era treino de quadríceps e glúteo dela. Eu falei, então a gente vai fazer um treino de quadríceps voltado pro glúteo também, né. Hoje a gente vai fazer o treino de costas, vamos dar uma atenção também no grande dorsal, que também pra mim é a prioridade, né, porque quanto mais expansão o atleta tiver, mais V-shape ele fica no palco e mais atenção ele chama, ainda mais pro tenente, que a categoria Classic dele pede isso. Então essa dimensão de cintura escapular e grande dorsal é um critério que eu acredito como prioridade para a categoria, não só pro bodybuilder, mas pro Classic principalmente, porque quanto maior a dorsal dele, a cintura escapular ele conseguir alargar, mais a visão de cintura fina ele vai ter. Isso vai dar para ele um destaque muito bom. Então, vem comigo pra gente fazer esse dorsal explodir hoje. Bora. Bom, começar aqui, né, nessa máquina que eu venho, na verdade, trabalhando quase todos os inícios do meu treino, que é o Graviton, trazendo uma filosofia bem antiga, né, que é da barra fixa, porém com o Graviton eu consigo ter um princípio de contração final melhor, porque ele me impulsiona para cima. Então eu consigo ter essa conexão mais apurada do que numa barra fixa, que eu deveria de repente fazer um pouco mais de alavanca para poder estar executando melhor o movimento. E por que que eu falei uma coisa antiga? Já falei isso no outro vídeo, mas eu vou falar de novo. Eu aprendi isso aqui, a inicialização do treino de dorsal, quando eu treinei com o Anton Valante e o Frank McGrath, isso em 2011, né? Eles falaram, todo treino que a gente vai fazer de dorsal, a gente abre fazendo 100 barras. Depois começa o treino. Então eu trouxe isso pra minha realidade, só que eles executavam da seguinte forma. Começava a fazer até estressar, por exemplo, a primeira leva deu 18 repetições. A segunda deu 15, a terceira deu 17, aí vai somando até formar as 100. Estourou as 100, beleza. Eu falei, opa, então calma aí, então eu vou fazer 10 de 10. Né? Porque aí eu consigo conectar as 10 muito bem feito e conseguir qualificar isso na série. E como aqui eu tenho várias posições de pegada, vou fazer 5 séries com a pegada completamente aberta, exatamente para o grande dorsal, né? E 5 com a pegada fechada para poder chamar também o serrátil anterior,
que complementa o grande dorsal, principalmente na pose de frente. Que aí ele vem na expansão e o serrate anterior vem para complementar o desenho, né? Então, cinco de cada, sendo que alternando. Uma série pela pegada aberta e uma série fechada, totalizando 10. Beleza? Vamos lá? Eu começo? Não, eu começo. Duas logo seguida. Lembrando que eu vou mexendo no peso também. Vou subindo a carga, na verdade diminuindo a carga, para aumentar o grau de intensidade aqui. Um. Chegou embaixo, libera a escápula. Isso. E traz ela. Espreme bem em cima, contrai o máximo que der. Boa. Interna do cotovelo. Isso. Desce, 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 alonga, libera. Vai. Isso. Boa. Muito bom. Isso. Boa. Boa. Show. Mas pega? É, fácil. Olhando assim de fora, você vai falar graviton. Vamos lá, bigode. Eita.
aproveita todas as contrações. Isso. Dois. Três. Quatro. Vamos. Cinco. Fica mais um pouco. Aqui, ó, vai. Seis. Ótimo, ótimo. Isso. Vai com ele, virou. Oito. Nove. Boa, peito pra cima. Up. Boa. Lá em cima. Muito bom, muito. Aí, ó. Muito. Aí. Boa. Isso. Isso. Bora. Mais um. Uma. Mais. Deu, hein? Já sai armado. Já ativou tudo. Parece que tá forçando voluntário. Não, é involuntário mesmo. Tá louco. Boa. Yeah. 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 Boa. Bora, Big. Muito bom. Boa. Vamos. Uma mais. Isso. Aí. Agora fodeu. Nossa. Puxando. Isso aqui diminui quanto mais ou menos de peso? Cara, não sei. Porque a gente começou com 60, tá no 30 agora. Bora. Ei. Bora, bora. Vou acompanhando. Ei. Bora. Dois. Três. Quatro. Vamos nessa. Vamos nessa. Duas mais. Mais. Boa. Dois. Três. Vamos dar bola. Quatro. Push. Cinco. Seis. Sete, vamos. Duas só, duas. Mais uma. Selva. Selva. Fudeu. Ficou bom. Ei, bora. Oi. Ei. Nove. Movimento. Dois. Vai pra frente. Isso. Vai pra cima. Quatro. Cinco. Seis. Vamos. Foi. Mais uma! Boa! Vamos! Quero três mais, só! Vamos lá, brinca! Dois! Mais uma! Acabou o treino. Acabou os trilhos agora. Acabou de começar, né? Bora, Big.
Ok. Fudeu. Não, quer dizer, se pra tu foi foda, imagina pra mim ter a metade do seu peso. Ó, a mandinha, hein? Verdade. Verdade, ali foi complicado. Nunca vi aquilo, não. Na moral, aqui, só puxar esse aqui. Ah, tá. Vai. Olha o pé. Deita por fora. Aqui, pô, aqui. Valeu. Então, olha, na verdade assim, eu não dei baixo, mas é sobre aquilo que... Não, é aquela vez que teve aquele outro negócio. Mas você quando o pessoal só faz também, acabou quando resolveu nada. Não. E eu fiquei crente quando os dois ali, né, resolveu, falei, mano. Aqui, ó. Vamos lá. Tira essa porra. Não foi. Marcel, vamos. Ei. Vai, pegou. Aí. Vamos. Aí, ó. Vamos. Aí, ó. Vamos. Vamos lá. Ficou. Up. 6. Aí. Vai. Tira tudo. Vai. Vamos. Vai, tem mais. Foi? Falha total. Falhou. Falha total. Quando não tem movimento mais nenhum, isso é a falha total. Muita gente fica nessa de trabalhar até a falha. Falha é quando você não tem movimento mais articular nenhum, não só. O músculo em si tá falhando. Mas geralmente você ainda tem unidades motoras para poder recrutar alguma coisa, para poder fazer movimento. Quando você não tem mais movimento, você tem a falha total. Entendeu? Foi o que aconteceu agora. Isso, senhores, até o limite. Não tinha mais braço para puxar, não tinha mais galeio, não tinha nada. Nada. Podia balançar, podia fazer qualquer coisa, não sai. Mais. Falhou total, isso aí. É sinistro.
Tinha chegado nesse peso, né? Respiração fica... Ah, 120, né? 120 quilos. É outro patamar, brother. Eu já cheguei a 128,5, quase 29 praticamente, né? É muito difícil. Agora eu tô com 107. Então, tipo, é outra realidade. Sinto saudade, viu? Só que salgado, viu? Salgado. Acho que a tendência agora é botar mais peso, né? 25, 26, por aí, né? Por aí. Ele tá subindo bem. Ele tá subindo bem devagar. Pra manter uma qualidade, né? Mas provavelmente vai subir bem mais. 5 semaninhas ainda. Eu acho que ele vai querer, sei lá, hein? 130? E aí, Rodrigão não gosta. Vamos lá, né? 130, né? Acho que é bom. Entendeu? Vambora. Mais comida, mais peso. Acho que eu só não queria ter 130 de novo por causa das roupas. E os tênis. Vou perder tudo, pô. Meu pé fica igual o do Shrek. Esses dias eu postei uma foto com minha mulher, saí pra jantar com ela, fui colocar a calça jeans, mano. Parecendo um cantor sertanejo. A rapaziada me zoando. Falei, pô, foi o off, tropa. É. Tem que comprar agora um lado do armário pro off e o outro pro pré-contas. Easy. Easy, baby. Ok. Oh. Fácil. Céu.
Selva pura. Vamos lá. Os. Ei! Um, dois, muito bom. Três, ótimo. Quatro, vamos. Cinco, vamos. Seis, e. Sete. Oito. Nove. Vamos, vamos. Dez, duas mais. Mais um. Bom. Show. Amei. Olha o tamanho da criança. Pega mais de trás, pra ver o dorsal pra lá. Vai, vai, puxa, puxa. Toma. Se quiser, Liro. Tá vindo, hein? Chega nada, hein? Mágica. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ei, meu. Vamos. Ei. Ei. Vamos. Um. Top. Dois. Vamos lá, com garra. Três. É isso. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Vamos. Nove. Dez. Uma. Mais uma. Nice. Boa. Show. Agora. Esse é o almoço. Fácil. Fácil. Bora. Ok. Show. Bora. Fecha o piso. Boa. Vamos. Seis. Sete. Bora. Oito. Bora. Nove. Ok. Ai, a dor é. Bora. Menos. Fácil. Bora. Ei. Ei. Você deu veneno de rato pra ele, hein, meu? Caraca! Falei, qual foi o pai? Beleza? Você deu veneno de rato, hein, velho? Mudou um pouquinho, né? Secou, velho! Faz o do Rubens me encosta aí. Tá larga atrás, né? Caralho. Aí, ó. É que também ele tava vindo com umas camisetas 4XL, né, velho? Falei, esconde. Tava escondendo, tava falei, escondendo. Esconde pra dar impacto, na hora eu certa. Eu falei, velho, esse cara parece aquele cara da padaria que vinha aí. Do pastel, né? Do pastel, falei, porra.
Né? É, você secou, velho. Treinando o pau dele, valeu. Secou, velho. Secou pra caramba. Então, acho que nos últimos 60 dias foi uns 9 quilos que eu perdi. 9 quilos? Perninha, perninha. É. É, não tá. Tem que pegar o sol, né? Tem que ir lá pro Santos, lá pro Aeroberg, lá, fica lá. Fazer uma temporada lá. Dezembro inaugura lá. Precisando comprar um extensor de peso aqui, ó. Extensor de peso. O Breno quer botar mais 5 de cada lado aí, ó. Esse off tá nervoso, viu, cara? O Jolão tá fazendo aqui brincando. Fez 12 aí, brincando. Eu não, ele. Tá sim? O Jolão tá... Depois que ele empilhou naquela viagem lá de Portugal, o bicho voltou. Tem que pôr as anilhas de 25, velho. É. Ah, é verdade. Só pôr anilha de 25. Verdade. Aqui eu só tranco a de 25, entendeu? Eu pego uma só de cada lado. Fudeu, aqui, pai. É que ela tem o mesmo tamanho, entendeu? Verdade. Ó. Ela tem o mesmo tamanho. A única diferença é que aqui é mais espessa, entendeu? Verdade. Então ela cabe mais. Pô, uma, duas, três, quatro, cinco. Já é 50 mais um, quilos a mais, né? Aí, né? É, não, verdade. Aí sim, a próxima vez tem que encher de 25. Tá vendo? Dá mais trabalho pro Rodrigão aí, né? É. E o Whey? É. Vamos lá, big boy. Hey. Isso. Ó. Três. Vou atrás do final, tudo. Uau. É. Isso. Boa. Boa. Termina com ele expandido, volta. Não dá aquela, sacou? Tu espreme, abre, fica. Quando acabar, tu volta. E volta. Aí sai. Opa. Dicas valiosas. Todos. Ok.
Concentra. Vamos lá. Um, dois, três. Dois. Três. Quatro. Muito bom. Cinco. Seis. Sete. Vai. Oito. Nove. Briga, briga, briga. Dez. Top. Peso, hein? Toda, tipo, só dorsal, tudo fritando. Embaixo, na asa, no meio. Pegando ela toda, tudo. Desde embaixo até em cima, meio. É isso, que, isso é um treino. É o que eu falo. Você vir aqui puxar peso, fazer. E não sentir o músculo, o foco, não adiantou nada. É que nem tipo, às vezes a galera acompanha pelos vídeos, né? E às vezes vê algumas alavancas e tal. E não entende que a gente tem uma conexão, tem um preparo, até mesmo dentro da série, diferente, para poder ter essa conexão o tempo inteiro. Tanto que, pô, o próprio Liro que tá aí treinando comigo já tem um tempo já, o pessoal não vê muito o shape dele não, mas depois eu vou mostrar. Uma hora eu vou mostrar. Mas com mais detalhe, né? Até para fazer o antes e depois, né? Por quê? É um menino que ainda vai ser atleta, né? Pode competir e tal. Mas de repente é um garoto como você que tá aí assistindo. Que quer de repente só mudar o corpo e ter um shape maneiro. E isso não quer dizer que ele vai treinar diferente disso aqui. Pelo contrário, ele tá aqui no meio da gente todos os dias. Então, porra, eu sou pró, o Tenente é pró. O Rodrigão aí, pô, eu considero o Rodrigão treinador aí dos pró. Né? Então, mano, essa troca de experiência e passar isso pra vocês, pra mim tá sendo a maior riqueza que eu tenho. Porque eu falo, dessa vida aqui de treino a gente só leva os momentos. E os ensinamentos, né? E esses ensinamentos, eles têm que ser devolvidos. Então, a maneira de eu devolver isso é fazer um canal. De poder passar e trazer vocês pra dentro do treino. Pra poder sentir realmente. Por isso que eu faço questão de parar e explicar. É difícil, não é fácil. Porque se eu estiver concentrado totalmente, não tem como você desconectar pra ficar falando. Mas eu abro essa exceção porque eu sei que eu tô ajudando muita gente. Quantas vezes eu tenho viajado e o feedback é muito positivo. Pô, o vídeo tem ajudado, eu tô fazendo aquele treino, aquela dica que você passou e tal. Porque quando você assiste, que nem, tipo, eu fui um cara, na verdade um menino, que eu sempre assisti vídeo dos atletas americanos treinando e quando eles paravam pra falar, eu não sabia o que eles estavam falando. Então eles estavam falando justamente o que eu falo hoje. Falando da fase, da contração, dos porquês. Porque se você só assiste uma cena, um momento final de uma repetição ou outra, você não consegue determinar um treino. Você não consegue dizer como é que foi aquele treino. Você não consegue distinguir como é que foi aquela contração. Por isso que muita gente fala de alguns fisiculturistas treinando, porque na sua grande maioria, o cara vai postar, de repente, um movimento com execução melhor, até para ele poder vender isso melhor para todo mundo, né? Isso não quer dizer que ele só vai treinar assim sempre, cara. Vocês têm que ter noção que alto rendimento é uma outra coisa. Pra você chegar aqui, botar 120 quilos de cada lado, como quarto ou quinto exercício, e fazer com maestria, sem explodir no final, cara, não tem como. Tanto que o feedback sempre eu peço pra todo mundo, e com o Breno não vai ser diferente, apesar de ser um atleta experiente já e ser profissional. E aí, tá sentindo? Como é que tá? Tá pegando? Tá com alguma dor? O mesmo feedback dele foi o mesmo da Amandinha, que pô, tem 16 anos de idade, não é atleta ainda, tá querendo ser atleta, e uma menina com muito a aprender, muito pra poder pescar por aí. Então, esse retorno é que eu vou mensurar o grau de conhecimento que eu tenho e o nível de treino que está sendo feito. Porque tá um treino pesado, tá bem básico, pode ver que não tá tendo muita variação de nível de intensidade, tipo, isometria, repetição, rest, pause, super slow, mas tá um treino básico, mas um básico bem feito. Com volume um pouco mais alto de treino para poder pegar toda a expansão do grande dorsal e o interior também. Porque como eu disse no início do treino, é um treino para você captar todo o dorsal. Se fosse um treino mais específico, eu vou fazer esse GX também para vocês. Eu e o Rodrigão, a gente vai pegar alguns vídeos, alguns atletas
da década de 80, de 90, e a gente vai relatar o porquê daquele treino. Pegar treino do Flex Wheeler, do Shao Rei, do Delevrone, do Ronnie Coleman, e falar por que daquele jeito, por que aquela técnica, por que que ele está executando aquele exercício daquele jeito. Aí vocês vão entender muito mais coisas. Aí sim, eu acho que eu vou estar realmente ajudando o fisiculturismo de uma maneira correta. E não só falar o que todo mundo quer ouvir ou falar uma verdade. Não existe uma verdade. O mal das pessoas é tratar a sua realidade como verdade. E eu sempre falo que existem várias verdades. Porque se você pega o Dorian, se você pega o Ronnie Coleman, são antagônicos. E foram duas realidades que existiram e são plenas. E são resultados brilhantes. São dois atletas grandes que foram Mr. Olímpico. Aí você pega do outro lado, veio o Phil, do outro lado veio o Jay, do outro lado veio o Dee Haney, e por aí vai. Então, é bom você entender do ser humano. Mas para você também entender do ser humano, você precisa entender de todas as variáveis de intensidade e execução. Senão você, cara, por isso que eu falo, musculação, eu treino desde 14, eu tô com 40. Então eu tô sempre aprendendo. Isso não quer dizer que eu sei mais que todo mundo. Mas eu sou humilde de chegar e falar assim, cara, eu também tô aprendendo. Por isso quando eu vejo alguma coisa diferente, eu vou pesquisar, vou correr atrás, né? Diferente da grande maioria hoje, que o cara, porra, de repente ele treina um, dois atletas, botou alguém no palco, então ele acha que sabe alguma coisa, a verdade dele é absoluta. O pessoal fala mal do Charles Glass, fala mal dos caras que foram preconizadores do esporte. Eu não consigo entender isso. Eu custa a acreditar e tipo, falar assim, como uma pessoa tem petulância pra isso, cara? É igual chegar e falar mal do Ayrton Senna, tipo, porque quem é tu dirige? Tipo, mano, o cara foi o Senna, brother, sabe qual é? Tipo, só isso. Então só o nome do cara e onde ele chegou, a trajetória dele, já diz tudo, não precisa falar mais nada. É igual perguntar assim, Michael Jordan, que ele joga, tu joga basquete? Sabe jogar? Não, tu sabe passar a bola embaixo da perna? Tu sabe passar a bola por trás do quadril? Tu sabe enterrar? Porra, é tipo isso, entendeu? No fisiculturismo acontece isso. Na verdade, pra mim, é o único esporte que acontece isso. Porque nos demais esportes, a hierarquia sempre prevaleceu. O cara não precisa provar nada. A trajetória dele diz quem ele é. Mas no fisiculturismo parece que você tá toda hora tendo que provar alguma coisa pra alguém que não sabe nada. Isso que é foda. A diferença daí, essa perna tá muito funda, mano. Geralmente é o contrário, né? É. Então os carros velhos, dá pra fazer um, né?
falando não. Tá bom, eu quero filmar um pouco de contenção de armamento. Que é complicado. Boa. Três. Quatro. Cinco. Duas. Vamos. Mais um. Aí, ó. Ah, delícia. Você tá doido, filho. Treinão desse depois dá até fome. Vai descer fácil. 150 gramas de sucrilhos. Delícia. É uma caixa. É isso aí, galera. Mais um treinão. Mais um dia, mais um ano, mais um back day hoje com o Tenente Breno, hoje foi top demais, né? E hoje, como sempre eu venho fazendo, sempre uma posezinha ali, às vezes dando uma dica, né, pra galera. Hoje eu vou dar uma conferida aqui no shape rápida, né? Vocês vão acompanhar também rapidinho aqui uma conferida no back do Tenente. E eu, particularmente, vou dar uma olhada porque esse final de semana pra mim foi tenebroso. Porque eu viajei, né, então muita correria, fiz duas presenças VIP, teve dia que eu fiz uma refeição por dia só, então vocês estão acompanhando essa jornada, eu faço questão de postar o shape para vocês acompanharem, tipo, quando tá mais denso, quando tá mais cheio, quando tá mais vazio, não tem esse negócio aqui, não quero só mostrar a melhor versão, tem que mostrar do jeito que tá, para vocês terem noção como é que é a vida de um atleta de verdade, não é sempre que eu vou estar bom, que vai estar com shape legal, que vai estar com a barriga mais, ou mais flat, às vezes vai estar inchada. E tipo, ontem quando eu cheguei, eu fui de... lá de Campos, fui pra Viracopos, peguei um ônibus pra vir pra cá, peguei meu carro de Congonhas e aí eu fui pra casa. E a gente, 3 horas da tarde, cheguei em casa 10 e meia da noite. E aí em Viracopos eu comi pizza, porque não tinha refeição, não tinha nada pra comer. Cara, eu acordei de madrugada, igual o rei, igual o pato. Acho que eu fui umas 15 vezes no banheiro. Acho que eu baixei uns 2 quilos aí, só desidratando. Então é difícil, são coisas que acontecem. Tem gente que acontece isso perto do campeonato. Tem gente que acontece isso na reta final, quando antes de carbar. Então, muito cuidado com o que vocês comem na rua. Muito cuidado com a alimentação. Às vezes até mesmo a comida da dieta pode estragar no meio da viagem. Você comer a comida da dieta, ela tá ruim. Então é muito difícil lidar com isso. Por isso que tem que manter o controle, se conhecer. Saber o seu corpo e saber como reverter isso. Ou seja, atacou o estômago. Porra, caraca, fiquei com uma dor de barriga. Primeira coisa é hidratar. Muita água. Toda vez que for ao banheiro, hidrata. Fui no banheiro. Sai do banheiro, vai beber água. Nem que você volte depois. Beba água, entendeu? Que é essa estratégia que eu venho puxando. Um pouco de fruta também, para poder dar uma aliviada no estômago. Não ser nada pesado, nada muito químico, né? E esperar, porque a paciência é a alma do negócio. Não adianta você querer reverter as coisas de uma hora para outra. Então, de ontem para hoje, eu consegui fazer umas 3, 4 refeições de arroz e carne, com bem pouquinho, tipo 100 gramas de carne, 250 de arroz, né? E até consegui fazer um treinão hoje, nem esperava que ia pegar tanto peso assim, devido a estar um pouco debilitado. Mas, foi como eu disse, esse é o dia a dia de um atleta normal, cara, sendo pro ou não. Eu sou o retrato, tipo, de um Brasil inteiro, sacou? Que hoje eu tenho vontade de mostrar e de contar certas coisas. Antes eu não tinha como mostrar nada, então hoje eu faço questão de relatar tudo, né? Um dia a gente vai lá em casa, vou mostrar pra vocês mais ou menos o dia a dia, vou fazer os react, como eu falei, né? Um dia a gente vai ao shopping, dar um rolê, trocar ideia, então é isso aí, beleza? Agora fica com o nosso shape aí e tamo junto. Tá pica. Faz aquela remadinha, traz a árvore de Natal. Cara, que bambirou aqui. Eu sei.
fica na pose, vai na frente e volta. Isso. Boa.